estudante Timor-Wanita reta a classificação em terceiro lugar e a competição internacional Super Thematic. Estudante Timor-Wang Honoran Simplicio de Deus, Hoidea de Sanores Lima, USA Escola Portuguesa de Dili, reta a classificação terceiro lugar e a disciplina matemática e a competição internacional Super Thematic. Mas que Simplicio reta em terceiro lugar, mas bem lamenta teve seu problema internet, e dificulta nia, o anjira tur competição ne, também internet lá o lento liu. Feliz nesse momento por conseguir terceiro lugar no mundo. Fiquei também orgulhoso comigo próprio e acho que ainda posso fazer mais e internet também é um desafio aqui, como sempre. Mas fiquei feliz. Mas neste ano, como fiquei novamente em terceiro lugar, não fiquei muito feliz como no sétimo ano, porque este é o último ano. No próximo ano eu não posso concorrer. E como este ano é o último, fiquei como um pouco desiludido, porque é o meu último ano a concorrer e eu desejava que eu posso subir mais o meu nível, mas eu não consegui, mantive no terceiro lugar. E a Fátima Inês, diretora da Escola Portuguesa de Dili, sublinha a importância de participação estudante em a competição internacional, né? Ajuda teves a tua essa capacidade de manor em ser nia. Este tipo de atividades permite que os alunos tenham uma capacidade de trabalho maior, ou seja, eles não estudam só as matérias, mas preparam-se para este teste. Então, a capacidade de trabalho aumenta, a capacidade de melhoria aumenta, a capacidade para que eles têm de fazer, de melhorarem e de aplicarem os seus conhecimentos é muito maior. E, portanto, isto é muito importante a todos os níveis, porque eles não aprendem só o que se dá na sala de aula. Eles aprendem também outras coisas que vão ajudar a que eles, no futuro, sejam melhores profissionais, sejam melhores adultos e no fundo, que ajudem Timor-Leste, porque é esse o meu objetivo. Super Thematic é uma competição lúdico-pedagógico, onde o objetivo estimula e desenvolve cálculo mental para alunos do seu primeiro ano ou nono ano, onde acessar o cálculo mental e a matemática básica, não estimula a capacidade de memória, criatividade e concentração. Total participante da competição refere a Motuk Rio Ruano Lurecencia. Equipa Cobertura, GMM.